É, não é só no BR que tá bugado não. Que bosta, velho. Nossa, velho do céu! Caraca, velho! Cadê? You can see the writing on the pavement. Young kids that grow up in basement. Matei, nem acontece. Yeah, we were built to thrive, yeah. I think that we've all had-